Da velha geração, temos António Feliciano de Castilho, que criticava as ideias dos novos poetas portugueses centradas na liberdade de pensamento e acusava particularmente Antero de exibicionismo, obscuridade e de abordar temas que nada tinham a ver com a poesia. Do lado da nova geração, Antero de Quental defendia a renovação e rompia com a poesia tradicional portuguesa, onde eram banidos o romantismo, o sentimentalismo e a religiosidade lírica, e surgiam com força as ideias de liberdade e justiça. Vamos por partes. A poesia de Antero apresenta três fases, de acordo com as modificações operadas em seu espírito. Na obra Odes Modernas, impregnada de realismo radical, o poeta compõe poesias de conteúdo revolucionário e social, como nos dois tercetos seguintes. Eu amarei a santa madrugada e o meio-dia em vida refervendo, e a tarde rumorosa e repousada. Viva e trabalha em plena luz. Depois, seja-me dado ainda ver, morrendo, o claro sol, amigo dos heróis. Como características da sua poesia, destacam-se o misticismo, a idealização do amor, o rigor formal, mas também a crítica sociopolítica, a melancolia e o pessimismo. Com uma atitude paradoxal, a sua poesia ora se dedica à ação social, ora se prende à tradição religiosa, como neste soneto. Num sonho, todo feito de incerteza, de noturna e indizível ansiedade, é que eu vi teu olhar de piedade, e mais que piedade, de tristeza. Não era o vulgar brilho da beleza, nem o ardor banal da mocidade. Era outra luz. Era outra suavidade, que até nem sei se exala na natureza. Um místico sofrer, uma aventura feita só do perdão, só da ternura e da paz da nossa hora derradeira. Oh, visão, visão triste e piedosa, fita-me assim calada, assim chorosa, e deixa-me sonhar a vida inteira. Como político, Antero foi um dos fundadores do Partido Socialista Português. Em 1871, juntamente com Eça de Queiroz, Oliveira Martins e Ramalho Ortigão, organiza quatro conferências democráticas com o intuito de reformar a sociedade portuguesa. A primeira foi dada por Antero e intitulada Causas da Decadência dos Povos Peninsulares. No domínio da filosofia, destaca-se o livro de 1890, Tendências Gerais da Filosofia na segunda metade do século XIX. Influenciado pelas ideias do filósofo alemão Hegel e do francês Proudhon, Antero de Quental foi um dos introdutores do socialismo em Portugal.